aqui tomando meu cafezinho. Cara, se tem um negócio que eu gosto de acordar, eu já penso logo no café, sabe? Você beber o café, comer um pão quentinho. Ai, é tudo de bom. Oi, gente, tudo bem? No vídeo de hoje eu tenho umas coisas pra fazer aqui em casa e eu queria gravar pra vocês, que no caso eu não consegui fazer ontem. Tem umas coisas que são mais rápidas, tem coisas que são mais demoradinhas. E eu vou tentar botar tudo nesse vídeo aqui, né? Eu vou botar o máximo de coisa que der por causa da questão da memória do meu telefone, né? Então é isso, gente, vamos lá. Ó, gente, no final ficou assim, cheirosinho, limpinho. Tem uma sujeira ali na cortina, né? Que eu só vou limpar a cortina quando eu for tomar banho. Porque tem que limpar aquela partezinha ali de baixo, né? Aí é muito chato de esfregar. Mas ficou assim. Vamos limpar este fogão. Gente, eu queria muito saber como que tira essa crosta aqui. Cadê? Deixa eu ver se eu acho. Ó, tá vendo? Que fica os pontinhos. É porque tem pouco, mas é um negócio que se deixar vai continuar aparecendo. Vai ter uma época que vai ter um montão. Eu queria saber o que tira essa crostinha, mas não faço a mínima ideia que produto que tira. Não é Veja, Mister Músculo, nada desses negócios tira.
Eu não queria deixar o fogão ficar cheio de marca. Eu não sei se é porque bota a panela gelada, né? Guarda a panela na geladeira e bota lá molhada, no caso, em cima. Mas as outras bocas ainda não tem. Essa daqui, que no caso é a que eu mais uso, né? Que todo mundo tem a boca favorita. Essa daqui que eu mais uso é a que tem. Quase não dá pra ver, mas tem umas marquinhas pretas, umas crostinhas assim. Aí ontem eu varri, né? Eu pensei, não vou precisar varrer hoje. Mas olha isso. E esse foi o vídeo de hoje, gente. Eu limpei o chão, só que eu nem gravei por causa da questão da memória do meu telefone. Mas já tomei banho, só não lavei o cabelo porque eu só vou lavar amanhã. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curte o vídeo pra poder me ajudar, se inscreve no canal. E é isso, tchau!